Olá, boa noite a todos, a todas. Eu acho que eu ainda estou me acostumando, gente, com essa transmissão online, mas estamos aqui mais uma vez, em mais uma palestra do Festival Interfoto 2021, que graças a Deus a gente conseguiu realizar uma exposição virtual, que é essa daqui, ó. Revela a Mulher. Esse ano aqui, o Festival Interfoto, ele trouxe apenas fotógrafas mulheres. A convocatória foi um tema feminino só, participaram fotógrafas mulheres. E está maravilhoso. Essas mulheres estão mandando muito, muito, muito bem. Quem puder vir a Itu, a exposição está bonita. Ela não é tão grande quanto os outros anos que vocês vinham. 300 e 400 fotos, ela está um pouco menor por causa da pandemia. A fábrica é muito grande, dá para vocês irem com a sua máscara, é muito arejada, é tudo aberto, o clima está ótimo, as fotos estão lindas e dá para fazer com segurança. E por conta da pandemia, em vez de ficar só os 4, 5, os 4 dias do festival, nós vamos deixar até o dia 31 de julho. Então dá para todo mundo visitar e com muita tranquilidade. Bom, já tivemos algumas palestras, tá? Nós estamos pelo YouTube e pelo Facebook, tá? A transmissão. O pessoal da PS ligou aqui. Deixa eu falar, nós tivemos já várias atividades ontem e hoje, com muito boa participação de todos vocês. Eu agradeço todos aqueles que estão participando das atividades, assim, porque a gente fica cansado de tanta live, mas no final o Interfoto está tendo uma coisa muito bacana, que está todo mundo participando. Ah, e se inscreva no site, eu esqueci de falar que nós vamos fazer um sorteio no final, no último dia, e tem vários presentes, várias coisas. A Canon vai dar uma lembrança para todo mundo também, nós vamos dar umas lembranças, então no último dia a gente sorteia. Mas aí você precisa se inscrever lá no site e a gente chama vocês que ganharem, tá bom? Bom, hoje a última atividade de hoje é com um rapaz que ele é fotógrafo, bacharel em fotografia, ele é professor há muitos anos e ele já participou do Interfoto e sempre com palestras muito legais. O André, ele é um cara muito técnico, tem muita informação, muito conhecimento. Eu acho que para quem gosta de fotografia de rua, eu acho que ele é o cara que pode falar para vocês muita coisa. André, vou te chamar agora. Oi, André, tudo bom? Que bom que você está aqui, muito obrigado. Eu vou Boa passar. Boa noite. Eu vou passar a noite. palavra para você. Agora você fala, tá bom, querido? Obrigado, um abraço. A tela é sua. Tá certo. Boa noite, Mariem. Boa noite, pessoal do festival. Boa noite a todos. É uma honra estar aqui participando mais uma vez, mais um ano aqui do Festival Interfoto Itu, agora, né, nesse novo formato, nesse formato remoto. E, enfim, sempre sendo muito bem recebido, sempre sendo muito abraçado, muito acolhido aqui nesse espaço. Enfim, agradeço a presença de todos. O pessoal está mandando um oi aqui. Boa noite para todo mundo, um abraço para todo mundo. E hoje a ideia é a gente falar um pouquinho sobre fotografia de rua, né? A gente bater um papo sobre, acho que o estilo mais democrático, né? E um dos estilos mais difundidos de fotografia da história, né, como um todo. A ideia hoje, pessoal, é a gente trazer aqui alguns autores contemporâneos, alguns autores mais clássicos, né, mesclar aqui, acho que as duas linguagens que são ali os grandes fulcros estéticos, né, da fotografia, fotografia em preto e branco, fotografia em cores. A gente vai ter um passeio ali por alguns autores, alguns fotógrafos bem interessantes desse segmento. E, enfim, a ideia é hoje a gente bater um papo então sobre esse segmento que eu sou bem suspeito para falar, né? Uma vez que eu fotografo na rua desde que comecei a fotografar, tenho uma paixão muito grande por esse segmento da fotografia.
E, bom, eu acho que quem estuda fotografia, né, em um determinado momento se esbarra na fotografia de rua e a gente acaba se apaixonando por esse segmento, né? Porque eu acho que a coisa mais especial da fotografia de rua é o fato de ela transformar o ordinário, né, o banal do cotidiano, numa coisa extraordinária, numa coisa fantástica, né? A gente começa a enxergar que a beleza, que esse encanto que a fotografia é capaz de proporcionar, ela está em todo lugar, né? Às vezes, numa ida até o mercado, até a padaria, você pode encontrar uma cena fantástica, encontrar alguma coisa muito bacana que, né, quando a gente passa a observar o mundo através daquele retângulo, né, de 2x3, ou então, no meu caso, por exemplo, pelaquela janela quadrada, esse encanto ele começa a surgir, né? Bom, então eu vou trazer para vocês aqui alguns autores, a gente vai batendo um papo. Pelo que eu conversei aqui combinei com o pessoal, eu vou passando aqui a apresentação, depois a gente vai ter um tempo para perguntas, para dúvidas, tá? Então, quem for tendo dúvidas, quem for tendo questões, pode ir colocando que depois a gente vai bater um papo. Bom, então, a fotografia de rua, ela é um segmento tão antigo quanto a própria fotografia, né, como um todo. A história da fotografia como um todo e a história da fotografia de rua, elas meio que se misturam. Porque a cidade, o ambiente urbano, já era um elemento, né, que permeava o imaginário das pessoas que trabalhavam com imagem, né? A fotografia vem como uma ferramenta para buscar trazer um pouco desse recorte visual, trazer um pouco dessa experiência estética que a cidade é capaz de proporcionar. Então, trago aqui hoje para vocês um autor nacional, para a gente abrir a nossa conversa, né, um autor brasileiro. Eu acredito que talvez seja o maior fotógrafo, né, que nós já tivemos aqui no Brasil, né, com todas as vênias. Tive a honra e o privilégio de ter sido aluno desse grande fotógrafo, que é o Carlos Moreira, né? Carlos Moreira foi um fotógrafo aqui de São Paulo, e documentou a cidade, né, a nossa cidade de São Paulo, durante praticamente todo o trabalho dele, né? Ele começa a fotografar ali por volta de 1964, né? Meados da década de 60, e ele ficou conhecido pelo seu trabalho, né, de fotografia de rua, que tem uma estética muito elegante, né? Uma estética muito relacionada constantemente à fotografia do Cartier-Bresson, né? Aquela estética bressoniana do momento decisivo, aquelas imagens com harmonia visual muito grande, né, com esses recortes do dia a dia, pequenos momentos, assim, fragmentos do cotidiano, que possuem um grande encanto assim, para quem vê, né? A primeira fase assim, do trabalho dele, ele começa fotografando, né, esse cotidiano de São Paulo, buscando mesmo chegar a essa estética bressoniana. Então, tem algumas coisinhas que ele preza ali na fotografia dele. Primeiro que ele fotografa quase que exclusivamente, né, nesse primeiro momento da carreira dele, ele fotografa exclusivamente em preto e branco, né? Ele utiliza uma objetiva 50mm, que é uma objetiva que permite ele estar dentro da cena, mas não ser um intruso ali, né, como posso dizer, ele não interferir ali no que está acontecendo, mas, ao mesmo tempo, né, uma objetiva que não faz com que ele fique longe, como se ele fosse alguém que estivesse espiando, né? Ele, ao mesmo tempo que ele está dentro da cena, ele tem uma distância segura ali para conseguir fotografar sem ser percebido. E tem algumas coisas que a gente vê que começa a se repetir assim, nas fotos dele. Primeiro, a presença humana, né? A maioria das fotos do Carlos possui o elemento humano como assunto, né? Como elemento visual e também como o assunto da imagem. A outra coisa, a gente começa a perceber o quanto a composição dele é sofisticada, né? O Carlos Moreira trabalha com composições muito bem estruturadas, né? Com composições muito geométricas, em que cada objeto parece ter sido colocado ali com a mão no lugar, né? Então, você tem esse primeiro plano aqui com esse personagem, esse senhor aqui lendo o jornal, você tem essa escada aqui com essa linha diagonal super forte, né? Esse serrilhado aqui, que tem um efeito visual muito interessante, e logo em seguida a gente tem uma outra personagem aqui em segundo plano, né? Além dessa repetição desses retângulos na imagem, que dá ali a gente tem ali um vestígio, né, de uma característica que é muito recorrente, né, que eu acho que vai ser a grande assinatura
visual do trabalho do Carlos, que é esse apreço pela essa composição geométrica, essa composição muito clássica, essa composição que busca essa harmonia, esse equilíbrio visual nesses instantes do cotidiano. Né? Então, aí, mais uma vez, tem a coisa da presença do humano, né? São fragmentos do dia a dia. O que eu acho muito legal da gente ver um trabalho de fotografia de rua, em particular, um trabalho nacional, né, um trabalho brasileiro, que muitas das vezes a gente consegue ver lugares do nosso cotidiano de uma forma diferente. Por exemplo, essa fonte ela fica ali na 9 de julho, né, Avenida 9 de julho, lá aqui na cidade de São Paulo. E às vezes é um lugar onde a gente passa de carro, assim, com tanta pressa, né, sem parar muito para observar. E aí você tem esse momento. Eu acho que a paisagem nos dias de hoje já está um pouquinho transformada, né? Essa foto foi feita na década de 60, 70, mais ou menos. Mas aqui a gente consegue ver, né, um lugar ali da cidade de São Paulo, que é uma cidade caracterizada por ser uma cidade de muito movimento, né, de muito vai e vem. É ali onde você tem alguém que está olhando aquilo com mais calma, né? Está olhando aquilo num outro tempo, para além daquele fluxo todo da cidade, que é um fluxo muito intenso. Né? Interessante também é que ele tinha uma coisa, né, de muitas das vezes pegar e sair andando pelas ruas da cidade. Infelizmente, né, com toda essa coisa da pandemia, isso acabou ficando um pouco mais restrito, né? A gente não conseguiu... A gente não está tendo tanto essa liberdade. Mas era um prazer que ele tinha, né? Eu, como aluno, escutei várias vezes ele falar sobre isso, que era o prazer de você sair pela cidade meio que sem destino, né? E deixar as imagens irem acontecendo para você. Essa era uma lição que ele sempre fazia questão de reforçar nas aulas dele, né? Que as grandes fotografias, principalmente as fotografias de rua, elas não são só obra nossa, né? Não é a gente que faz. Muitas delas, elas acontecem. O importante é que você esteja preparado para estar ali, né, no momento exato e apertar o botão do disparador. E as fotos são lindas, né? Esse desenho aqui, essas linhas, esse aqui é aquele escadão que tem lá em Pinheiros, né? Acho que é na Cardeal Arco Verde, né? Mas você tem esse segmento de linhas, né, que leva o nosso olho aqui dessa parte inferior do canto esquerdo. Né? E aí vai subindo, vai acompanhando esse desenho complexo de linhas, né? Você tem esse personagem ali que atrai a nossa atenção, apesar de ele ser a menor porção do quadro, né, da cena, mas ele sempre tenta relacionar de alguma forma o cenário, o ambiente urbano com o personagem, né? O personagem, ele sempre de alguma forma ali, ele vai estar relacionado ali com o cenário que está sendo fotografado. Né? Então, como eu disse, o humano ele sempre está muito presente no trabalho do Carlos. Isso aqui é maravilhoso, né? Avenida Paulista, ali na escadaria da Gazeta. E é um momento, né, único. Se ele tivesse apertado o botão, né, do disparador da câmera um segundo antes ou um segundo depois, essa foto não teria acontecido. Né? É que você tem essa linha, né, formada aqui por a sombra e esses pequenos quadradinhos de luz aí que vão apontando a direção para o nosso olho, e você tem um personagem passando ali naquele exato momento. Né? Isso era uma outra coisa que o Carlos ensinava para a gente, né, que muitas das vezes o fotógrafo ele precisa ter uma paciência meio que a do pescador, sabe? De às vezes ficar no lugar esperando, às vezes você tem um cenário que é interessante, tem alguma coisa ali que é bacana, mas ali você precisa ter uma paciência, porque às vezes falta alguma pessoa passar no ponto certo, falta um carro, alguma coisa que vai combinar ali e vai criar aquele encanto, né? Criar, resumir toda a história ali da foto. O Carlos era mestre nisso, né? Muitas vezes você percebe que essa comunhão, né, entre personagem e cenário, ela tem um efeito, né, visual fantástico. Muito bonito, né? Lindo. E também, né, ali ele fotografou São Paulo em preto e branco durante os químicos do laboratório. Então, para quem não sabe, não conhece, o Carlos fotografava numa época, né, começou a fotografar numa época em que se trabalhava com filme, né, com material analógico.
O Carlos, além de ser um grande fotógrafo, era também muito bom no laboratório. Tanto que ele chegou a ser professor na ECA de laboratório preto e branco, né? E o que que acontece? Ele ficava tanto tempo no laboratório, revelando as próprias fotos e também dando aula, que ele acabou desenvolvendo uma alergia aos químicos, né? Que faziam a revelação das imagens em preto e branco. Então, ele, depois de um tempo, teve que se reinventar, né, e começou a fotografar em cores. E, bom, o trabalho dele continua fantástico, porque ele ainda continua traduzindo, né, o dia a dia através de composições muito bem estruturadas, através de formas geométricas e tudo, e agora com o acréscimo da cor, né? A gente consegue perceber que, para além da imagem ser bem estruturada, ela possui vários pontos de rimas cromáticas, né? De rimas de cores de açúcar, de objetos dentro do quadro. E uma outra coisa bem interessante é que ele não fotografou só a cidade de São Paulo, embora o trabalho dele seja majoritariamente aqui na cidade, né? Ele fotografou também Santos, ele fotografou agora, nos últimos anos, né, Buenos Aires. Ele tem fotos de várias cidades, mas a maior parte do trabalho dele se passa em São Paulo e em Santos. E aqui, né, nós temos essa imagem belíssima com esse primeiro plano aqui, onde tem esse menino com essa bicicleta observando ali o navio, né? Então é aquela cena que às vezes a gente está passando por algum lugar, a gente acaba batendo o olho e pensa, fala, puxa, isso aqui daria uma foto muito interessante, né? Isso aqui é fantástico. Essa foto eu acho que é uma das fotos mais interessantes assim, do trabalho do Carlos. Ele tem aqui uma imagem em que a gente consegue perceber o domínio dele, né, como fotógrafo do elemento cor, né, do elemento da cor como elemento de composição. Aqui a gente tem uma rima cromática muito forte. Se vocês perceberem, a gente tem uma coincidência, que uma rima do vermelho desse chafariz com o vermelho da moto e o vermelho aqui da pasta do rapaz aqui no fundo. Ao mesmo tempo, a gente também tem a rima do preto, né, a roupa do motociclista, no asfalto, e o branco também, né, que se repete tanto ali no baú da moto quanto nas faixas, né? Então, para além de todo o grafismo criado pelas linhas no chão, né, você tem essa linha aqui da faixa de pedestres, todo esse grafismo, para além disso, você tem essa rima cromática, né? Foi no instante correto. Imagina se esse cara sai com a moto ali, né? A foto não teria o mínimo sentido. O grande lance dessa imagem, ele tem encontrado essa rima cromática tão perfeita, né? No instante, né? Numa fração de segundo. É como eu disse, caso o motociclista aí sair, arrancasse com a moto, saísse, a gente já não teria, né, o mesmo efeito visual que essa imagem foi capaz de nos proporcionar, quanto a gente tem, né, com essa conjunção de tantos elementos juntos aí, bem ordenados. Essa é uma das que eu acho mais bonitas. Era uma outra coisa que o Carlos sempre falava, que muitas das vezes o assunto, né, o objeto da foto em si, ele não era tão importante. Muitas das vezes o que era mais importante era a maneira como você posicionava, como você compunha a imagem, né? O Carlos usava um termo muito interessante, que ele já falava que todo fotógrafo tem a sua caligrafia visual, né? E a caligrafia é meio que, quando a gente vai escrever alguma coisa no papel, a gente tem um peso certo da nossa mão, né? A gente tem a maneira de grafar, de desenhar as letras, que é uma coisa muito particular, que a gente faz de uma maneira muitas das vezes involuntária, né? A gente não quer copiar o nosso próprio estilo. Ele acontece porque tem que acontecer. E na fotografia é a mesma coisa, né? Muitas das vezes a gente começa a perceber o trabalho de um fotógrafo, a gente consegue enxergar a identidade do fotógrafo pela caligrafia visual dele, né? E aqui você tem essa coisa de ter esses três pontos cromáticos muito fortes, o amarelo, o vermelho, o azul, né? Ao mesmo tempo aí, essa linha vertical aí que é predominante na imagem, né? O ponto mais de maior tensão visual é esse pilar central no centro da foto. Enfim, né? Uma imagem que em termos ela talvez não conte uma história, ela não tenha uma coisa tão narrativa, mas essa cor, né, tão vibrante, tão intensa, ela chama muita atenção, né? Ela causa um efeito estético muito, muito interessante.
né? Então, as relações de figura e fundo, como eu disse a vocês, ele sempre tenta, de alguma forma, posicionar o personagem ali dentro de um elemento formal, criar algum contraste entre as cores, né? Então, você tem ali esse primeiro plano em verde, que é uma cor mais fria, em contraste com o amarelo, que é uma cor mais quente, né? É um trabalho muito bacana, interessante. É, mais uma vez, a coisa da rima cromática, aqui a gente tem a divisão da foto em linhas horizontais, né? Uma foto que era bem bidimensional, mas ela guarda todo esse rigor geométrico, e a gente tem essa rima cromática, né? Do vermelho com o azul, né? É como se essas cores elas fossem espalhadas assim pelo quadro. Bom, trouxe também para a gente, né, ver, para a gente discutir, o trabalho de uma fotógrafa chamada Ellen Levitt. Tá? Trouxe a Ellen Levitt por alguns motivos. Né? Primeiro, pelo trabalho dela ser muito bonito, e também porque o meio da fotografia de rua, né, essa fotografia urbana, assim como o fotojornalismo, ele ainda é, infelizmente, tá? Infelizmente mesmo, ainda tem uma certa predominância masculina, né? E muitas das vezes essa quantidade de fotógrafos, né, homens, né, nesse segmento de fotografia de rua, acaba tendo mais destaque, acaba sendo mais citado, a gente acaba vendo, falando mais desses fotógrafos homens, né, e esquecendo que a gente tem fotógrafas fantásticas nesse segmento. Uma delas é a Ellen Levitt, que é uma das fotógrafas mais influentes da sua época, né? A maior parte do trabalho dela é realizada entre a década de 40 e a década de 80, mas que é muito pouco falado, né? A gente fala muito pouco dessas artistas que são tão fantásticas. E a Ellen Levitt foi uma fotógrafa americana, né, que se notabilizou primeiro pelo seu trabalho em bairros mais afastados, né? Os fotógrafos de rua geralmente gostam de fotografar no centro, né, onde a gente tem todo aquele movimento. Então, o centro de São Paulo, então um americano gosta de Nova York, ele vai fotografar no centro de Nova York, enfim. Mas existe um outro ambiente, né, um outro mundo, que às vezes é muito interessante, que é o ambiente do subúrbio, do bairro, né, dos lugares mais afastados do centro, que podem possuir uma visualidade muito interessante, que muitas das vezes é muito estimulante para o fotógrafo nesse segmento da fotografia de rua. E a Ellen Levitt tem um trabalho que vai um pouco nesse sentido. Antes dela trabalhar como fotógrafa, ela era professora de educação artística, e ela passa a se interessar justamente porque ela começa a perceber que em alguns bairros, né, da cidade de Nova York, onde ela morava, ela percebia a presença de alguns desenhos feitos pelas crianças com giz, assim, pelas paredes das ruas mesmo, né, da cidade. Então, ela começa a primeira fotografar esses pequenos desenhos que são realizados pelas crianças, e depois de um tempo, ela começa a fotografar essas próprias crianças que vivem nos bairros. E o que a gente pode enxergar, assim, no trabalho dela, é primeiro que, assim, ela tem uma intimidade muito grande com o ambiente onde ela fotografa. Então, ela sempre está fotografando bem de perto, assim, ela fotografa bem próximo, assim, dos personagens, dos assuntos em que ela tá, que ela busca. E essa foto é bem interessante, né? Existe muito da linguagem bressoniana, a linguagem do momento decisivo, né? Que aqui, muito interessante isso, né? A babá aqui, ou a mãe, provavelmente pegando alguma coisa no carrinho, enfiada assim dentro do carrinho, e aqui a criança, né, saindo dando risada. A gente tem uma visão, né, quase como se fosse um ser só aqui, né, dobrado dentro do carrinho. Então, ela tem um pouco, primeiro, esse apreço por esses lugares, né, que talvez não seja unanimidade para os fotógrafos, né, a coisa da fotografia de rua, como eu disse a vocês, tem muitas vezes o centro da cidade, né, os centros urbanos, como o grande palco onde as coisas acontecem, e ela vai para o outro lado, né, ela busca ali nos bairros, nos lugares mais afastados, às vezes histórias, narrativas sejam também tão interessantes quanto. As
desse outro ambiente aí, que é um ambiente onde o tempo passa de uma forma diferente, né? O centro é aquela coisa mais agitada, aquela coisa mais selvagem, assim, né? E nesses lugares, assim, mais afastados dos bairros, a gente ainda tem muito desse tempo mais contemplativo, né? Onde as pessoas têm mais interação, ou pelo menos isso existia, né? Hoje a gente tem um pouco menos disso também, né, nos bairros, mas... ela tem uma coisa muito interessante, que é, ela sempre fotografava com objetivos grandiangulares, para quem não é da fotografia, para quem está começando na fotografia, ela trabalhava com uma lente que permitia ela chegar sempre muito perto dos assuntos. Então, ela fazia questão de estar dentro da história, né? O Carlos, que é o fotógrafo que a gente viu anteriormente, ele muitas das vezes buscava fotografar sem ser percebido, né? Então, ele mantinha uma certa distância do assunto, assim, para não ser percebido. A Ellen Levitt, ela vai num outro sentido. Às vezes, ela está dentro da história, né? Muitas das vezes, ela interagia com as pessoas com que ela fotografava. O que não é errado, né? Existe um certo dogma, né? Um certo estatuto ali que diz que o fotógrafo de rua não pode conversar com quem vai ser fotografado. E, na verdade, não é assim, né? Não existe uma regra tão rígida. De fato, a grande maioria dos fotógrafos, quando vai fotografar uma cena na rua, não vai pedir, muitas vezes não pergunta se pode fotografar, não pergunta se a pessoa quer ser fotografada. Mas ela, até por justamente estar no ambiente que é mais íntimo, né, esse ambiente do bairro, ambiente mais íntimo, muitas das vezes ela buscava interagir com as pessoas que estavam ali, né, nesse caso as crianças. E aí eu já conseguia muitos momentos interessantes, como, por exemplo, a expressão dessa menina, né? A gente tem esse menino aqui à esquerda, rindo, né? Provavelmente ele deve ter aprontado com a menina, que é a personagem principal da cena, e a gente tem esse contraponto, né, de expressões, né? No momento ali, eles estão vivendo, estão fazendo alguma brincadeira, alguma coisa, e alguém aborreceu a menininha, ela começou a abrir o berreiro aí, né? Aí você vê a expressão, né, do personagem ali com uma força muito grande. Ela também trabalhava com recurso de composição que a gente vai ver depois, mais para frente, com outro fotógrafo, que é o recurso das camadas, né, onde você tem mais de um plano dentro da cena. Então, você tem geralmente um primeiro plano, né, um objeto em primeiro plano bem evidente, né, e aí a cena vai meio que se desenrolando de uma maneira segunda, de uma maneira mais gradativa. Você tem um primeiro plano, um segundo plano, que é esse menino aqui, né? E aqui você tem a personagem, talvez principal da história, que é a menina ali sendo emoldurada pela janela. É um enquadramento um pouquinho diferente do que a gente vê de outros fotógrafos mais clássicos, porque ela tem cortes assim mais ousados, né? Esse primeiro plano em desfoque. Então, essa coisa da fotógrafa assumir essa postura de não fotografar afastada, como se fosse uma mera espectadora, e estar dentro da cena, também, né, tem seus capoeiras estéticos aí, no caso, esses cortes, esses elementos que não são tão comuns em outros tipos de fotografia. É lindo, né? Ela utilizava muito do movimento também como um elemento visual. Essa foto é muito bonita, né? O menino girando um laço aqui, criando uma moldura circular em volta dele, né? A gente tem um movimento da fita aqui, né, que também atrai muito o nosso olho, né? Bom, na década de 40, 50, que é onde ela começa a fazer fotografia, ela trabalha majoritariamente em preto e branco. Na década de 50, 60, ela acaba sendo contemplada por uma instituição chamada Instituto Guggenheim, né? É um grande museu, uma grande instituição de cultura norte-americana, que acaba concedendo uma bolsa para ela desenvolver um trabalho, né, fotográfico, um trabalho autoral. E ela decide explorar a fotografia colorida, tá? Para quem também não conhece esse período da fotografia, né, da história da fotografia, a gente está falando do período ali, a década de 50, onde a fotografia em cores ainda era uma novidade, né? Não existia, assim, não era tão comum as pessoas fotografarem em cores, e muito menos alguns fotógrafos, né, que tinham uma ambição mais autoral, uma ambição mais artística, buscarem essa estética para os seus trabalhos. Então, ela é uma das grandes pioneiras, né, dessa fotografia colorida nesse segmento da fotografia de rua. E aqui a gente vê alguns elementos que acabam se conservando, né, acabam se repetindo daquela estética do preto e branco.
Então, a gente tem essa presença das camadas, né? Mais uma vez, um primeiro plano forte, um primeiro plano marcante, e o segundo plano ali que complementa, né? Que fecha o sentido da história. E aqui a gente tem uma outra coisa que é muito interessante, que é o uso da cor como elemento de composição, né? A gente tem pontos de verde aqui, se vocês forem observar a camiseta do menino, esse cartaz aqui atrás, essa janela aqui atrás, e ao mesmo tempo esses pontos de vermelho, que são as áreas com mais cor, né? Com uma coloração bem intensa. Então, é uma técnica, né? É uma forma de você pensar a composição, quando a gente está falando de cores, ao invés de muitas das vezes pensar só na cor como um elemento berrante, aquele elemento mais chamativo, quando você trabalha com elementos coloridos, com essas rimas cromáticas, você consegue atrair atenção para determinados pontos da foto, né? Como é o caso aí. É uma foto bem bonita, né? Isso aqui eu acho muito bacana. Então ela explora essa coisa do cotidiano das crianças, as brincadeiras, né? Aqui tem essa coisa que instiga a nossa curiosidade, a menininha está olhando debaixo do carro, a gente fica meio instigado em querer saber o que ela está olhando aí, né? Se de repente está brincando de esconde-esconde, o que será que ela está buscando aqui debaixo daquele carro. E toda a estética, né, do suburbano, né? Tem carros mais antigos aqui, a coisa do latão de lixo, a rua até meio suja, né? Enfim. E o que eu acho muito interessante é a maneira, né, como ela consegue chegar perto dos personagens, né, até essa proximidade desse contato. Geralmente um fotógrafo de rua é um cara um pouco mais tímido, né, um cara mais reservado, que não gosta muito de conversar com as pessoas, não gosta muito de ter tanta interação. Geralmente o fotógrafo de rua é aquele cara que quer fazer a foto e quer ir embora, né, que não quer ser percebido, não quer ser visto. E ela não tinha tanto problema com isso, né? Ela tinha uma certa facilidade. É, existe uma coisa que é um estigma assim, da época, né? É, existe uma outra fotógrafa, da o qual a gente vai ter uma palestra muito interessante no domingo, vai ser ministrada pelo Iago, então vocês fiquem ligados na programação do festival, porque no domingo vai ter uma palestra muito legal do Iago falando sobre a Vivian Maia, que é uma outra grande fotógrafa, que vale muito a pena vocês conhecerem. Então, quem quer conhecer, ficou curioso, então não perca a palestra do Iago no domingo. E a Vivian Maia, ela tinha um lance bem interessante, que algumas pessoas contam na biografia dela, né? A biografia dela é um caso à parte, uma coisa bem curiosa, mas que muitas pessoas, às vezes, não ligavam de ser fotografadas porque achavam que ela estava sem filme na câmera. Achava muito estranho uma mulher andar com uma câmera fotografando as pessoas na rua, né? Então, muitas das fotógrafas, às vezes, acabavam conseguindo, né, fotografar determinadas fotos por causa disso. Existia um código social, né, de que o fotógrafo tinha que ser um homem, né? Então, acho que até muitas das vezes, por estranhamento, as pessoas acabavam não achando tão ruim assim, né? Uma coisa bem estranho assim, para a gente pensar nos dias de hoje, mas, né, talvez seja um elemento aí que também proporcionou a gente ter um trabalho tão lindo quanto esse, né? Isso aqui tem essa foto tem uma sacada, né, na composição cromática que eu acho fantástica. Primeiro que esse fundo em volta todo monocromático com esse ponto colorido bem aceso, né? Você tem a presença do verde e esse amarelão, né, que chamam bastante atenção para o centro. E você tem a menina aqui, né, olhando de volta para o fotógrafo aqui, ela, para a fotógrafa, no caso, ela é uma parte reduzida, mas ela chama muita atenção, né? O humano, ele desperta muita atenção da gente. Geralmente, o fotógrafo de rua se interessa muito pelo elemento humano, né? Então, aqui existe uma outra coisa que a gente vai ver também depois em alguns outros fotógrafos, que essas composições meio simultâneas, onde você tem mais de um elemento, mais de uma ação acontecendo, né? Mais de uma história acontecendo dentro do quadro. E aqui, além das crianças, né, todas elas brincando, cada uma com uma expressão, você tem lá a presença lá dos desenhos que eu comentei com vocês, né? Já tem a presença de algumas pichações, mas muitas das coisas eram desenhos feitos com giz pelas próprias crianças, né? Que era um elemento visual da cidade, que foi por onde a Ellen Levitt começou a fotografar, né? Começou a explorar a cidade através da fotografia. Mais uma vez, um uso muito forte da expressão, né?
Você tem aqui uma cena que é totalmente monocromática, né? A maior parte da cena é em tons de cinza, preta, né? Em tons neutros. E aqui você tem uma rima cromática muito interessante, né? Você vê os dois aqui comendo melancia, e aqui você tem as cores da melancia sendo repetidas, né? O verde e o vermelho aqui no fundo. Você tem essa linha diagonal super forte que leva a gente até o personagem principal, né, ou talvez o personagem mais curioso da foto, que é esse senhor com essa expressão aqui engraçada, né? Enfim, muito bonito, né, o trabalho dela, e bem contemplativo. Aí vocês podem perceber que ela está bem perto da cena, então ela fotografou estando bem próximo ali dos assuntos, né? Isso aqui também é muito bacana, né? A rima cromática do vermelho, né, do carro com o vermelho aqui da oficina, então dessa casa aqui no fundo, e o azul aqui da calça do rapaz, né? Então vocês veem que existe toda essa preocupação, né, não só de fotografar as pessoas, não só de fotografar as crianças, mas que de alguma forma, né, esses elementos eles façam sentido dentro do quadro, né? Às vezes ela consegue ajustar isso através da composição, da estrutura, às vezes é através da cor, né? Enfim, as crianças aí como sempre presentes no trabalho dela. Muito bem. Bom, eu comentei com vocês aí no trabalho da Ellen Levitt, né, que ela tem um interesse muito grande pelo humano, pelo ser humano, né? E, como eu disse a vocês, a grande maioria dos fotógrafos de rua, fotógrafos urbanos, eles buscam mesmo fotografar essa coisa da atividade humana, das pessoas na cidade, as pessoas se deslocando pela cidade, o que fazem, etc. Mas você tem um outro tipo de fotografia de rua que muitas das vezes não explora a presença humana, né, dentro da cena. Você pode muito bem explorar a presença humana através de vestígios, através de outros elementos que são tão interessantes quanto a presença de uma pessoa na foto, né? Então, é o caso do trabalho desse fotógrafo, um fotógrafo italiano chamado Franco Fontana, um fotógrafo que eu gosto bastante, que tem um trabalho muito, muito interessante. Ele fotografa a cidade, mas ele busca fotografar a cidade de um jeito um pouquinho diferente dos fotógrafos que a gente viu até agora. A maioria das fotos dele não possuem pessoas. Ele busca encontrar na paisagem urbana, né, na paisagem da cidade, algumas cenas que tem uma estética mais abstrata, uma estética muito geométrica, né? Onde a forma e a cor acabam construindo assim, um mundo muito particular, né? Dentro da fotografia dele. Então, o que ele costuma fazer? Ele gosta de fotografar geralmente em dias com sol bem intenso, né? Geralmente no começo da manhã e no final da tarde, ou no final da tarde, e ele geralmente trabalha com lentes, né, bem fechadas, ou seja, com objetivos que você consegue fotografar objetos mais distantes. E ele busca sempre essas cenas mais fechadas, esses detalhes onde você tenha ali elementos muito geométricos, né? E aí, o que acontece? Aqui, quando a gente bate o olho, de primeira a gente fica meio confuso, assim, não consegue entender. Mas quando você começa a olhar mais a imagem, você saca que é um prédio, né? Que é a fachada de uma casa, de um prédio. Só que, mais do que a fachada de uma casa ou de um prédio, essa cena aqui ela é um amontoado de várias formas geométricas, né? Você tem esse quadrado aqui, verde, em primeiro plano, esse retângulo, você tem essas linhas, todas essas formas criadas pela fachada da casa e pela relação de luz e sombra, que transformam, né? Deixa de ser só a foto da frente de uma casa e passa a ser uma cena muito abstrata, né? Uma cena que flerta aí com a arte abstrata. E ele faz isso em várias situações do cotidiano, né? Então aqui você tem ali a coisa de um muro, né, colorido, a cena, mas com esse enquadramento mais fechado, a gente passa a não enxergar somente a foto da rua, a foto de uma passagem, de um, sei lá, de uma travessia, mas ela passa a ser um amontoado de linhas, de cores, de formas, né? Então ele traduz a cidade, traduz o ambiente urbano através dessas imagens bastante abstratas, né? Essas imagens aonde você tem ali a presença muito grande de linhas, formas e cores.
É bem bonito, né? Bem bacana. E o legal é que a gente consegue ver muito dessas coisas no nosso dia a dia, né? Às vezes a gente está passando por algum lugar, tem uma casa que tem uma fachada com um formato interessante, com cores muito interessantes, né? Chamativas, com elementos ali que têm formas geométricas, né? E às vezes é uma forma de você começar a explorar o ambiente urbano. Se você é uma pessoa que às vezes se incomoda um pouco com essa coisa de fotografar pessoas, né? Não é todo mundo que gosta de sair na rua e fotografar o ser humano, né? Uns por timidez, outros porque simplesmente não enxergam o ser humano, né, como um elemento assim, interessante para o seu trabalho, mas existe essa alternativa, né? Você também pode passar a enxergar outros elementos dentro da cidade. Como eu disse, o ser humano não precisa ser o protagonista da imagem, né? Não precisa ser o protagonista das cenas. Às vezes, essa relação formal, estrutural, né, de cores e formas, ela pode ser tão interessante quanto. Né? Olha que legal. Geralmente, a gente tem essa visão quando a gente vai atravessar a rua, né? Quando a gente está andando para o trabalho, para a escola, para algum lugar, a gente acaba vendo essas cenas, né? Os sinais, né, da rua, a sinalização, são todos coloridos, eles possuem forma, possuem direção, e às vezes eles enquadrados ali, né, numa fotografia, eles deixam de ser só simplesmente sinais de travessia, de, enfim, sinais de trânsito, e eles passam a ser elementos geométricos, né, elementos abstratos. Aí a cor e a forma acabam criando uma dinâmica própria. Né? Então ele sempre fotografa mais fechado, né, ele sempre fotografa com ângulos mais recortados e busca, né, sempre ter esse sentido mais abstrato. Aí você vê que é uma foto onde você não tem uma história, né, não tem um personagem passando, não tem uma interação entre pessoas. Ela é basicamente uma cena onde você tem a relação entre linhas e cores, formas e cores, né? Uma outra coisa que ele usa muito, né, é essa coisa da luz e da sombra, né, com essas cores muito intensas. Então é uma coisa interessante para quem gosta de fotografar na rua. Às vezes a gente escolhe aqui alguns horários, por exemplo, meio-dia, que pode nos dar possibilidades interessantes, né, por conta do posicionamento do sol ali, você pode ter uma luz interessante, mas muitas das vezes essa luz que produz cores mais saturadas, sombras mais desenhadas, mais geométricas, você consegue ali nos primeiros períodos da manhã ou no final da tarde, né, onde a luz ela está mais angulada, e você consegue criar grafismos a partir das sombras, né, dos edifícios, dos objetos. Então, uma dica aí para quem gosta de fotografar na rua é passar a explorar isso também, né, esses horários aí, começo da manhã, final de tarde. Às vezes você consegue achar grafismos utilizando essa relação de luz e sombra que podem ser muito interessantes. E aqui é muito interessante, né, essa relação dessa forma triangular aqui em primeiro plano, esse outro triângulo, essa relação entre amarelo e azul, né, esse contraponto de cor quente e cor fria, né, é um desenho totalmente abstrato, né? Quem gosta de pintura, se vocês observarem alguns trabalhos de Kandinsky, Mondrian, né, você vai ver que o Franco Fontana bebeu bastante nessas fontes, né, da arte abstrata. Né? Então tem essa coisa dele trabalhar com matéria objetiva, ou seja, uma objetiva em que a gente geralmente utiliza para fotografar objetos mais distantes, e que a gente tem essa sensação de bidimensionalidade, né? Como se tudo estivesse meio achatado, tudo estivesse num plano só. E aí uma cena urbana passa a ser, né, uma cena abstrata, como é o caso dessa foto. E são, né, como eu disse, são coisas, elementos do cotidiano, né, que a gente às vezes não para pensar, mas que tem um potencial gráfico muito interessante. Olha que legal a composição dessa foto, né, com essa linha vertical em primeiro plano aqui no centro, essa divisão, né, de um quadrado lá atrás, esse desenho formado por esses telhadinhos aqui, né, que o contraponto com a luminária, as linhas formadas pelos fios aí. Então, os elementos visuais, os elementos estéticos, eles estão presentes em toda a paisagem urbana, né? No dia a dia, a gente consegue enxergar muito dessas coisas. Mas é interessante quando a gente passa a enxergar isso fotograficamente, né? Essas coisas passam a ter um valor um pouco diferente. Ângulos de visão diferentes também, né? Normalmente a gente está acostumado a fotografar meio que na altura do olho, né?
é o ângulo, né, mais comum, o ângulo mais fácil, por assim dizer, né, da gente trabalhar, mas ele explorava algumas outras coisas, como, por exemplo, esse ângulo que é conhecido como mergulho, né? É, tem uma professora minha, acho que talvez... É em francês, é plonge, tá? Eu não sei falar francês corretamente, mas essa minha professora ficava muito brava quando a gente falava que o enquadramento era em mergulho, porque mergulho era um termo que não se aplicava, né? O termo correto era plonge. E é isso, né? Por que tem esse nome de mergulho ou plonge? Plonge é mergulho em francês. É, por que que tem esse nome? Porque é a visão, né, de cima para baixo, é a visão que um nadador tem quando vai mergulhar na piscina, né? E é o inverso, quando a gente está olhando de baixo para cima, é chamado de contra-mergulho ou contra-plongé, né? Mas o interessante aí é que, olhando de cima para baixo, às vezes uma travessia, né, um cruzamento de ruas, ela também tem um potencial gráfico enorme, né? Aqui as faixas da travessia, aqui tem as linhas aqui de um bonde, né, alguma coisa do tipo, todas elas têm um potencial gráfico, né? E essas imagens mais abstratas, elas entram um pouco naquilo que eu estava falando no começo da conversa, né? A gente esquece um pouco do assunto, não tem a ver com o que a gente está fotografando, mas tem muito a ver com a maneira como a gente está fotografando, né? Enfim. Então, entra, né, quando a gente passa a fotografar, a pensar como Franco Fontana, as fotografias, a gente deixa de colocar tanto o ser humano em primeiro plano e passa a pensar as formas, né, a estrutura visual da cidade como elemento narrativo. É, bom, eu trouxe um fotógrafo americano que é um dos fotógrafos mais influentes atualmente, né, grande fotógrafo documental, fotojornalista reconhecido, mas que tem um trabalho dentro desse nicho da fotografia de rua também muito interessante, um trabalho que tem influenciado muito a linguagem contemporânea da fotografia, que é o Alex Webb. O Alex Webb é um fotojornalista que atua até os dias de hoje, né, mas alguns dos trabalhos deles mais conhecidos ali vão da década de 70, ele passa a fotografar na década de 70, primeiro no sul dos Estados Unidos, depois ele passa a viajar pelo mundo inteiro fotografando, e ele se destaca primeiro pelo uso dele da cor, né? É um fotógrafo que utiliza o elemento da cor de uma forma muito vibrante, muito intensa, e ele trabalha com um elemento que eu comecei a falar lá na Ellen Levitt, quem está assistindo desde o começo, me ouviu falar, né, sobre o elemento de composição das camadas. O que que é a camada? É basicamente... ali, a camada é basicamente ali um elemento de composição onde a gente tem mais de uma cena acontecendo ao mesmo tempo dentro do quadro, né? Então, aqui, se vocês forem observar, a gente tem uma coisa que é meio que uma bagunça muito, muito organizada, né? Você tem aqui primeiro plano, né, com alguns personagens aqui, aí você tem um plano intermediário, lá no fundo você tem personagens. Eles aparentam, à primeira vista, estar meio espalhados na dentro da cena, mas a gente vê que a gente tem aqui um desenho triangular, né, formado pela união desses primeiros personagens. A gente tem uma rima cromática muito forte, né, ou seja, a relação do azul que se repete por toda a cena. Né, o azul e o branco ele tá presente em quase toda a foto, né? Na camisa, aqui na bola, você tem aqui esse monumento aqui, esse totem, o menino também está vestido de azul e branco, a igreja lá no fundo, esse outro menino aqui. Então, o que que acontece? Existe uma sucessão de várias cenas acontecendo todas dentro do mesmo quadro, né? Então, é um elemento que ele costuma utilizar com muita frequência nas fotografias dele. Além, né, de, como eu disse, o uso de cores muito intensas, cores muito vivas, né, no trabalho dele. Isso se dá também porque ele, em muitas fotografias, ele buscou fotografar em lugares, né, com essa estética mais tropical, né? Brasil, Cuba, etc. Aqui a gente vê um caso, né, um exemplo de aplicação desse elemento das camadas, né? Primeiro plano muito forte, plano intermediário e o plano ali no fundo. E por que que ele consegue esse efeito, né? Assim como Ellen Levitt, ele trabalhava com lentes muito abertas, né, com objetivas grandiangulares que permitiam estar dentro da cena.
Então eles têm que fotografar o vídeo muito, muito perto, tudo que ele, todas as cenas que vocês estão vendo aí. Né? Então tem vários elementos dentro da cena, como eu disse, à primeira vista parece ser uma coisa meio caótica, mas quando a gente começa a observar, a gente vê que está tudo muito bem encaixadinho, né? Em cada canto ali dentro do quadro. Né? Várias cenas aqui acontecendo ao mesmo tempo. Eu, uma coisa que ele também costuma usar muito é essa luz do começo da manhã e final de tarde, que produz sombras, né, muito duras, esse contraluz, né, e essas cores muito intensas. É, uma outra coisa que ele costuma fazer bastante é trabalhar com espelhos, com essas coisas de você ter, né, essa extensão do espaço, né, porque quando você trabalha com espelhos, você cria uma outra relação do espaço dentro da cena, a mistura entre luzes artificiais, como esse ambiente interno aqui, com a luz natural, que é o ambiente externo, e sempre de muito perto das cenas, né? Ele sempre fotografa muito perto dos personagens. Isso aqui é lindo. Né? Aqui, mais uma vez, esse elemento cromático aqui do amarelo e vermelho muito forte, muito evidente, a mistura de luzes artificiais com a luz natural. E ele tem um foco, né, bastante humanista, fotografa muito as pessoas, né? É um fotógrafo que costuma fotografar bastante o elemento humano nas cenas dele. Aqui você também utilizando um outro princípio dentro da fotografia, que é o chamado de cores complementares ou cores opostas. Então aqui você vê que você tem um fundo, né, o primeiro plano aqui em verde, que é uma cor fria, contraposta, né, é um fundo quente, né? Caso aqui vermelho, laranja, etc. É uma coisa que ele costuma fazer com uma certa frequência, essa contraposição de cores complementares ou opostas. Né? A relação entre figura e fundo. Aqui, como eu disse a vocês, quando a gente olha a foto, a gente tem várias cenas acontecendo ao mesmo tempo, né? É uma coisa bem interessante essa coisa das camadas, né, de você ter múltiplas histórias dentro de um mesmo quadro. Mais uma vez, isso só é possível porque ele fotografa com lentes bem abertas e ele sempre está muito dentro da cena. Aqui, né, você tem vários quadros, a mulher aqui num canto isolada, um outro personagem, aqui você tem esse contraponto, né, entre a expressão da moça aqui meio triste com a expressão do menino aqui, né, sorrindo, um outro personagem aqui com olhar perdido. Então, as cenas dele se caracterizam por esse uso das camadas. Você tem várias cenas acontecendo ao mesmo tempo dentro do quadro. Eu trouxe aqui, né, a gente já está chegando próximo aí à reta final, então eu trouxe mais dois fotógrafos, né, dois autores que são bem interessantes e são autores mais contemporâneos. O primeiro é esse fotógrafo chamado Gustavo Minas, né? O nome dele é Gustavo Gomes, mas ele é conhecido como Gustavo Minas porque ele é de Minas Gerais, e é um fotógrafo que tem um trabalho muito interessante de fotografia de rua, que trabalha utilizando muito luz e sombra, trabalha utilizando muito uso de espelhos, reflexos dentro da paisagem urbana, e as fotos dele acabam tendo esse efeito meio caleidoscópico, assim, né? Em que você tem sobreposições de reflexo com realidade, né? Além do uso muito intenso das cores, as fotos dele tem a cor como elemento visual muito intenso, né? Ele também utiliza um pouco daquela técnica do Alex Webb de camadas, então geralmente você tem um primeiro plano e um segundo plano na imagem. Você tem a coisa dos elementos, né, do cenário geométrico dentro da foto. E, bom, ele fotografou em várias cidades, né? Ele fotografou aqui muito em São Paulo, ele tem um trabalho muito interessante que ele fez em Brasília alguns anos atrás, na cidade natal dele, de Cássia, né? Santa Rita de Cássia, que é uma cidade no sul de Minas, então um trabalho muito bacana. E ele sempre tenta, assim como os fotógrafos, como o Carlos Moreira, é uma curiosidade, né? Ele foi aluno do Carlos Moreira. Então, ele sempre trabalha tentando relacionar o ser humano, de alguma forma, com o cenário. Muitas das vezes o ser humano não está diretamente expresso, mas você tem ali a presença de algum rastro, por exemplo. Ali você tem a presença da sombra da personagem, né, que já supõe a presença de um personagem humano. Daí o grafismo criado pela sombra, por essa luz dura também, do começo da manhã e do final da tarde,
que produz essas cores muito saturadas e essas sombras bem gráficas, bem recortadas, né? E uma coisa que eu acho muito interessante é que ele explora muito os reflexos dentro da cidade. Então, às vezes, ele pega o reflexo de um vidro de um carro ou de uma vidraça, né? E essas imagens que eram para esses reflexos que... muita coisa da luz e da sombra e as cores muito intensas, né? Aqui, então, você tem, na maioria das vezes, o uso de personagens em contraluz, e essas imagens criadas por esses reflexos, que a gente fica meio que até, às vezes, meio sem orientação, né? Do que está dentro, o que está fora, né? Então, às vezes, é uma coisa interessante de a gente pensar, né? Existem elementos dentro da cidade que também podem nos proporcionar imagens interessantes, né? Então, está buscando fora dessa coisa de você... né, apontar a câmera para uma pessoa, mas às vezes você apontando a câmera para uma vidraça e buscando o reflexo daquela cena que está acontecendo na cidade, você pode obter uma coisa muito interessante. É isso aqui eu acho muito bacana, né? Essa coisa aqui do espelho, você tem essa sobreposição, né, do que está dentro, do que está fora. É uma imagem, né, como eu disse, acho que o melhor termo para descrever é que é uma imagem caleidoscópica, né, sobrepõe diferentes dimensões aí. Então, ele trabalha muito também com o uso de elementos gráficos da cidade. Então, às vezes, ele trabalha com a cor de uma parede de uma casa, ou então, às vezes, com um cartaz que está colado numa parede da cidade, né? E sempre tenta relacionar isso de alguma forma com algum personagem. E também, né, como eu disse a vocês, sempre de alguma forma ele utiliza muita coisa da luz, da sombra, das silhuetas e também dos reflexos como elementos visuais dentro da cena. É, o uso de luz e sombra, eu volto a insistir nisso, né, porque é muito, muito importante. Às vezes a escolha da luz, né, acaba sendo fundamental para a gente ter alguns elementos. Ele trabalha muito com luz e com sombra, não à toa, né, ele escolhe muito bem os horários de luz. Então, isso aqui provavelmente é final da tarde, e ainda é uma situação onde geralmente a gente consegue cores, né, e uma luz muito vibrante, que é essa coisa, né, da mistura de chuva o sol, né, quando tá tendo aquela garoa e de repente o sol sai, geralmente essas situações proporcionam, né, luzes muito interessantes. E aqui ele faz o uso, né, dessa silhueta. Se vocês forem observar, ele tá fotografando contra a luz, né, que a luz do sol tá aqui no fundo, o personagem aqui em primeiro plano, você tem esse recorte, né, em silhueta, que é bem interessante, chama bastante atenção. E como eu disse, cria essas cenas meio malucas, assim, né, um reflexo aqui, como se o cara tivesse saindo dentro desse retângulo, ao mesmo tempo você tem a presença da sombra aqui, o movimento do cara, né? Então, essa coisa dentro dos reflexos da luz e da sombra cria essas cenas, né, com uma dinâmica visual muito interessante. É, a relação aqui da sombra, como eu disse a vocês, muitas das vezes ele não fotografa a pessoa em si, mas você tem a presença de um vestígio, né? Você tem a presença de alguns elementos ali que colocam o elemento humano dentro da imagem. E a cor, né? Sempre muito intensa. Que também é resultado da escolha da luz, né? Geralmente, quando a gente fotografa nesses horários, a luz proporciona essas cores mais intensas, essas cores mais vivas. E para fechar, né, eu queria trazer uma fotógrafa que é a Michelle Rieck, é uma fotógrafa americana. Ela tem um trabalho muito interessante de fotografia de rua também, utilizando elementos muito parecidos com o do Gustavo, coisa da luz e da sombra, né, cores muito intensas. Ela fotografa também sempre de muito dentro da cena, né, sempre muito próximo dos personagens, muito próximo dos personagens das fotos, né? E ela tem um uso da cor muito interessante, né? Para além das silhuetas, ela tem uma coisa muito interessante do uso da cor. A cor dela é muito intensa, né? As sombras sempre vão criando alguns grafismos, alguns elementos visuais interessantes, como essa linha diagonal, essas outras linhas diagonais aqui criadas pela própria parede, né? Esse efeito de funil assim que leva o nosso olho para o personagem. Ela também trabalha com aquele elemento das camadas que eu comentei, né, quando eu estava falando do Alex Webb, essa coisa de ter um primeiro plano às vezes muito forte, tem mais de uma cena acontecendo dentro do quadro,
E como eu disse a vocês, além da cor, né, ela também trabalha sempre com objetivas muito abertas, com lentes que proporcionam ela fotografar sempre de muito perto. Então, ela fotografando, ela estando dentro da cena como ela está, ela sempre consegue, né, essas composições onde você tem mais de uma história acontecendo dentro do quadro. E uma coisa, né, que eu acho que ela empresta um pouco da linguagem da Ellen Levitt, que ela assume, né, essa coisa do personagem olhar para a câmera. Alguns fotógrafos mais clássicos evitam um pouco isso, né? Que o personagem tenha esse contato direto, que olhe para a câmera. Geralmente, alguns fotógrafos assim, com essa linguagem mais clássica, quando acaba fazendo uma foto dessa, acaba descartando, né? Acaba não usando, não mostrando. Mas ela assume isso, né? Isso, essa interação, essa coisa do personagem olhar para a foto, tem muito a ver com o fato dela estar muito próxima, dela estar dentro da cena. Né, coisa do olhar aqui, mais uma vez, a pessoa olhando. Você tem a relação do personagem com o fundo, né, ou seja, a expressão aqui da personagem com esse adereço aqui, né, do fundo da plaquinha. Você tem essas duas linhas em V aqui, né, as diagonais muito fortes apontando ali para o personagem central. Então, é a utilização de elementos de composição sofisticados ali, né, em pequenas frações de segundo. Que é a repetição, né, do mesmo movimento do menino em primeiro plano com o menino em segundo plano, né, parece que os três formam um bloco só, né, um corpo só. Mais uma vez, a coisa do uso dos reflexos, né, vocês veem que isso é recorrente, né? E como eu disse, existe uma coisa de uma sobreposição, né, o que está dentro, o que está fora, que meio que um curto-circuito na nossa cabeça. A hora que a gente começa a ver, a gente começa a decifrar, entender a composição. Então, é um elemento interessante, né, de ser explorado. O reflexo, ele ajuda a dar essa expansão do espaço dentro da foto, né, ajuda a trabalhar o espaço dentro o espaço como elemento de composição da cena. Né, isso aqui é muito interessante. Né, coisa dos dias modernos, né? Aqui a falta de interação, está todo mundo, cada um na sua, né, mexendo no celular. Cena típica, né, onde as pessoas acabam tendo esse distanciamento. Está perto, eles estão perto ali, mas ao mesmo tempo estão tão longe um do outro, né? É a coisa da simultaneidade, como eu comentei com vocês, e você ter mais de uma cena ali acontecendo dentro do quadro, né? É uma coisa interessante, uma coisa que ela explora de uma maneira bem interessante nas fotos dela. Opa, perdão. Aqui a coisa da sombra dividindo o rosto, né, que faz uma alusão a essa coisa aqui. Aí você tem essa arte aqui, que é uma coisa publicitária, mas ao mesmo tempo trabalha com, né, dois rostos juntados, assim, divididos ao meio. Então você tem uma coisa de uma coincidência ali, né, que torna essa foto muito interessante. E o uso também dessa luz dramática, né, essa luz com sombras profundas. Aqui essa foto a gente tem a noção de continuidade, né, justamente por conta desses rostos aqui que são iluminados, né? O nosso olho vai passeando aqui pelas expressões das pessoas. É meio como a gente enxerga, né, as pessoas quando a gente está andando, né, essa coisa nem simultânea, essa nossa olho vai meio varrendo assim, e aqui ela consegue reproduzir, consegue estimular esse movimento visual através dessa coisa da luz e da sombra. Enfim, esses foram os autores que eu quis trazer para vocês no dia de hoje, né, no nosso encontro de hoje. E, enfim, estou aqui querendo saber se vocês têm perguntas, se vocês têm questões, comentários. Vamos lá. Quem quiser fazer perguntas agora, a gente tem mais um tempinho. Aqui. Nos comentários pelo Facebook. Fotos incríveis, realmente, né? Detalhes que fazem toda a diferença. É isso mesmo. A fotografia como um todo, né,
ela se constrói de pequenos detalhes, né? O grande lance da fotografia é a gente ser capaz de pensar coisas, né, do cotidiano, e através desses pequenos momentos são pensados, a gente, né, tem uma visão ali diferenciada, né, uma visão estética, uma visão pessoal sobre o nosso cotidiano. O Lohane está mandando uma pergunta. Você pode dizer um pouco sobre a importância do estudo dos fotógrafos clássicos na formação de um fotógrafo de rua? Bom, primeiro, obrigado pela pergunta. E, assim, eu acho que referência é fundamental, né? Ninguém consegue estudar fotografia, ninguém consegue estudar nada sem referência. A gente precisa sempre ter alguém que vai ser a nossa inspiração, que vai, de alguma forma, estimular a gente a produzir. Não existe essa coisa da originalidade, né? Integral. Não existe nada integralmente original. A gente está sempre relendo, a gente está sempre, né, de alguma forma, interpretando as coisas. E o que acontece? É muito importante que, quando a gente começa a estudar, a gente saia um pouco, às vezes, da superfície e tente entender a raiz das coisas, né? Então, quando você estuda um fotógrafo mais clássico, como Cartier-Bresson, Kertész e tantos outros aí que... quem conhece fotografia já deve ter ouvido falar, você está entendendo basicamente a mecânica de tudo que é feito ainda nos dias de hoje, né? Pode ser que a gente tenha algumas mudanças, algumas variáveis em relação à estética, mas basicamente, assim, o pensamento é o mesmo, né? A intenção é muito similar. Então, estudar os fotógrafos mais clássicos, ele é fundamental você buscar isso, porque ali você vai estar entendendo o fulcro da coisa, você vai estar entendendo realmente a maneira como esses fotógrafos trabalham, como eles pensam fotografia, como eles entendem o mundo, né? E muitas das vezes isso é tão importante, tão mais importante, ou, enfim, tem a mesma importância de você entender a questão técnica, né? Entender a operação do seu equipamento fotográfico. Muitas das vezes isso acaba sendo até mais importante, né? A maneira como você se relaciona, você entende o mundo através da fotografia do que a questão técnica, que são importantes, elas caminham lado a lado. A Magali perguntou isso sobre o uso de autorização de imagens. Olha, eu não sou especialista para te responder em relação a isso, tá? Eu não vou tomar a frente aqui e fazer, responder assim de maneira despreparada, porque aí eu posso estar cometendo uma série de equívocos, né? Então, onde eu sei, né, o que pode acontecer, de repente você fotografa uma pessoa, se essa pessoa tem acesso a essa foto, seja ela sabe, foi fotografada e sabe, fotografou, ela pode, às vezes, requerer, né, que essa imagem seja tirada de circulação, seja tirada de, enfim, ali da mídia social, onde ela esteja postada, ou coisa do tipo. Na grande maioria das vezes, a gente fotografa pessoas na rua que a gente não vai ter, dificilmente vai ter um contato assim, mais próximo, né? Então, muitas das vezes, a gente acaba não ficando tão preocupado com isso, porque a gente não tem contato com essas pessoas próximas. Existe o risco da pessoa ver um dia e achar ruim? Existe. Mas quem quer fotografar na rua acaba, né, assumindo esse risco. Se você se sente mais à vontade, você muitas vezes não se sente confortável fotografando uma pessoa sem que a pessoa saiba que está sendo fotografada, né, você pode, de repente, conversar, né? Tem pessoas que até carregam modelos de autorização ali, mas, em geral, né, os fotógrafos de rua fotografam as cenas e tentam não ser percebidos, né? Eles tentam fotografar e não serem vistos, tem que ser espectadores da coisa mesmo. Mas aí isso entra uma questão mais de processo, né, pessoal de cada um. Sobre a questão de legislação, como isso, eu prefiro não dar uma resposta aqui objetiva, porque eu tenho algum conhecimento, mas como eu não sou um profissional do direito, eu prefiro me abster para não cometer equívocos aqui, né, não te orientar de uma maneira errada. Alguém tem mais perguntas, mais comentários, alguma questão? Gígio Freitas, que dica você daria para quem está iniciando no mundo da fotografia e gosta de fotografia de rua, mas não tem experiência?
Ótima pergunta, Gigi, muito obrigado. Bom, a primeira coisa, se você tem vontade de fotografar, você já está ali 50% à frente, né? Você já está 2 passos à frente ali do negócio. A primeira coisa é entender que existem duas asas, né? Existem duas pernas ali no negócio. Você tem a questão técnica e você tem a questão estética. Uma não é mais importante do que a outra, principalmente nesse primeiro momento onde você está começando, você está aprendendo, você está ali dando seus primeiros passos na coisa. Então, o que acontece? É muito importante que a gente busque entender a questão técnica, como funciona ISO, obturador, diafragma, todas essas coisas, mas que a gente não esqueça de estudar a história da fotografia, que a gente não se esqueça de se nutrir em outras fontes, no cinema, na pintura, que a gente busque ver fotografia para além do que a gente vê na internet. Então, poxa, agora com a coisa da pandemia está um pouco mais complicado, mas a gente tem um centro de exposição de imagens fantástico, que é o INS, por exemplo, tem Itaú Cultural, vários outros polos assim, né, de exibição de fotografia, os quais a gente pode ter acesso a trabalhos impressos, em livro, né, em exposição. A exposição, ela te traz uma outra experiência, uma outra forma de ver fotografia, né? Uma outra forma de consumir imagem. Então, o que acontece? É muito importante a gente investir também nesse cabedal cultural, nesse repertório cultural, esse repertório visual. Então, essa é a primeira coisa. Invista bem na sua formação técnica e estética, nesses primeiros passos. Fotografe o máximo que você puder. A outra é... Você só vai conseguir fazer fotografia de rua se você estiver na rua, né? Agora, como eu volto a dizer, nesses tempos de pandemia, a gente não tem, né, como ficar saindo muito, né? Existe um risco da gente ficar se expondo a isso aí que está aí fora. Mas, às vezes, você está saindo de casa para o trabalho. Às vezes, você tem que ir no mercado para comprar alguma coisa. Nesse intervalo, pode ser que alguma coisa aconteça. E aí, às vezes, você pode carregar sua câmera, carregar seu celular... Né? E dali você começar a ver coisas interessantes. Então, o segundo passo para quem quer estar para fazer fotografia de rua é buscar estar em contato com esse ambiente. Como eu disse, volto a repetir, né? Nesses tempos pandêmicos é melhor a gente deixar isso um pouco para o futuro, né? A gente não se arriscar em nome disso. Mas assim que as coisas estiverem mais normalizadas, eu espero que esteja o mais rápido possível, a ideia é você estar em contato com a rua, né? E aí existem mil formas de processos diferentes. Você tem fotógrafos que preferem ir para um lugar determinado, tem uma cena já em mente, vai lá e fotografa. Você tem alguns fotógrafos, como é, por exemplo, o meu caso, que eu gosto de, às vezes, sair andando pela cidade, me perder no meio da cidade, sair andando sem destino e ir fotografando a cena sem ter essa coisa meio pré-concebida. Você tem fotógrafos que, às vezes, têm esse viés mais arquitetônico, mais geométrico, mais abstrato, que vão buscar ali em lugares específicos. Então, é uma questão de você ir desenvolvendo também esse seu processo criativo, desenvolvendo a sua forma de trabalhar. E isso traz ali um link com a primeira resposta. Tudo começa com referência. Precisa ter referência, precisa ter essa bagagem. Quanto mais você conhecer de imagem, eu não falo só de fotografia, falo de pintura, falo de cinema, falo de música, falo de toda forma de arte, mais você vai ter ali o que colocar no seu trabalho. Né? A origem da palavra fotografia, fos é luz, grafos é escrita. Né? Então, é escrita com luz. Só escreve alguma coisa quem tem algo a dizer. Então, quanto mais você se nutre dessas mensagens, se nutre dessas formas de expressão, mais você vai ter o que expressar, mais você vai ter o que colocar no seu trabalho. Então, essas são basicamente as minhas recomendações. Estuda muito e, assim que for possível, esteja na rua o quanto você puder. Porque estar na rua é o que vai fazer com que você desenvolva um trabalho de fotógrafo de rua. Alguém tem mais alguma pergunta, alguma questão? Daqui. Deixa eu ver aqui no Facebook. Qual foi seu maior desafio nesse âmbito de fotografias de rua? A Kelly está perguntando. Obrigado pela pergunta, Kelly. Foi mais um desafio pessoal mesmo, né?
É um desafio de buscar a estética fotográfica, né? Uma estética fotográfica que tivesse uma identidade minha, né? Então, eu tenho algumas influências de fotógrafos mais clássicos, da escola mais europeia, mas a minha ideia era tentar criar uma fotografia que fosse brasileira, uma fotografia que fosse nacional. E isso me levou praticamente os 10 anos que eu tenho de fotografia, né? Os 10 anos que eu trabalho com fotografia, nesse processo. Eu ainda estou nesse processo, né? Ainda não consegui achar a gente nunca vai atingir, porque é como se fosse é um objetivo que guia a gente, né, que vai levando a gente à frente, mas que o interessante muitas das vezes não é alcançá-lo, né, mas é esse caminho que a gente percorre até ali. E para mim esse foi o meu maior desafio, né, buscar, e continua sendo o meu maior desafio, buscar criar uma identidade, né, com o meu trabalho, dizer alguma coisa com o meu trabalho. Aí cada um pode ter, né, as suas dificuldades. Tem gente que é mais tímida, tem mais dificuldade de fotografar as pessoas. Tem gente que tem mais medo de sair na rua, né, gosta da fotografia de rua, mas às vezes tem um pouco de receio de sair na rua, de, enfim, andar com equipamento. Eu não tive muito esses problemas, eu não sei. Nunca fiquei receoso assim, com pessoas, é uma coisa minha. E tem pessoas que acaba tendo um pouquinho mais essa dificuldade. E tudo isso, né, se é... realmente o seu trabalho pede isso, se realmente você tem essa vontade, em algum momento isso acaba sendo superado, né? O trabalho acaba tomando conta e você acaba passando por cima disso. É isso. Bom, eu agradeço a todos vocês aí pela participação, pela atenção. Espero que esse pequeno bate-papo nosso possa ter acrescentado, possa ter sido construtivo, possa ter trazido alguma coisa de bacana para vocês. E, enfim, continuem acompanhando o festival, que está com uma programação muito interessante, palestras muito bacanas. Amanhã a gente tem uma palestra de fotografia de paisagem com o Rodrigo Zugaib. E logo em seguida a gente tem um bate-papo, eu acho que vai ser das 10 às 11 a palestra do Rodrigo, e depois das 11 ao meio-dia, um bate-papo com sobre o Fotoclube, né, o Rubi F22. Vai estar presente eu, o Rodrigo Zugaib e o Iago Moreira. Então, não percam, não deixem de acompanhar as outras atrações. E é isso. Muito obrigado pela atenção, um abraço a todos. Se cuidem, tá? Se mantenham em casa nesse momento, até tudo isso passar. E é isso. Um forte abraço a todos e até mais.